Boa tarde, tudo bom? Sejam bem-vindos novamente. Começamos aí mais um painel do nosso congresso de processo penal e direitos fundamentais, terceiro congresso, terceiro ano, né, feito pela Internet Lab. Para me apresentar, meu nome é Francisco Brito Cruz, podem me chamar de Chico. Eu sou diretor do Internet Lab, não sou da área criminal e muito menos um grande especialista em privacidade como o Denis, a Nathalie, que estavam aqui moderando os demais painéis. Eu estou aqui nesse painel sobre infiltrações, né? Vamos dizer que eu estou infiltrado aqui. Mas, enfim, a ideia aqui é só ajudar a coordenar os trabalhos nessa mesa excelente que temos hoje, com representantes aí de diversas perspectivas para discutir um tema tão importante e de ponta, né? Então, sem mais delongas, para também a gente ser bem severo com o tempo, até porque a gente tem aí na parte da tarde também uma outra atividade, que eu devo falar dela um pouco mais tarde, quando a gente estiver se encaminhando para o final. Mas, sem mais delongas, eu vou passar a palavra para a doutora Jaqueline Abreu, que vai iniciar os nossos trabalhos. Doutora Jaqueline, doutorando aqui na faculdade, tem formação na Alemanha e nos Estados Unidos, no estudo de direitos fundamentais e em tecnologia, né? E que, vale dizer, esteve conosco no Internet Lab durante alguns anos, né, coordenando a nossa área de privacidade. Então, uma grande alegria ter a doutora Jaqueline aqui conosco. Já passo a palavra para ela para iniciar a nossa mesa. Boa tarde, gente. Tudo bem? Chico, obrigada pela apresentação. Alegria é minha poder pela terceira vez fazer parte da história desse congresso, que eu admiro tanto e acho que a Internet Lab tem colhido ano após ano os resultados aí de investir nesse tema. Parabéns. E também quero cumprimentar os meus demais colegas. Fico muito feliz de participar dessa mesa com vocês. A apresentação que eu preparei hoje é basicamente um panorama da legislativo, do quadro normativo hoje em vigor sobre o tema de infiltrações policiais no Brasil, principalmente virtuais, né? E considerando o que a gente já viu hoje na parte da manhã, que muitos colegas disseram que a gente tem vários pontos que influem em segurança jurídica, eu diria que aqui tem vários pontos também. Eu vou tentar mapear alguns deles, já na esperança de que os meus colegas vão pegar algumas deixas e eles com experiência também prática disso já vão poder trazer um pouco mais desses exemplos para nós. Bom, pensando em infiltrações, eu tentei dividir em três categorias como a gente poderia abordar esse tema. E aí, pensando em dois tipos de critérios, se existiu, se a polícia ela está interagindo de alguma maneira com aquelas pessoas que estão sendo investigadas e também o tipo de espaço em que está ocorrendo essa infiltração, né? Então, eu pensei três, mas infiltrações que envolvem esse elemento de interação, interativas, mas que acontecem em fóruns públicos e privados, envolvendo um agente encoberto que assume a identidade falsa. As infiltrações não interativas, então a polícia não vai interagir diretamente se comunicando com aqueles que está investigando, mas vai fazer uma análise de algum tipo de fonte de dados que estão numa fonte aberta. E aí tem um terceiro tipo que é não interativo, mas envolve uma invasão, uma infiltração em um domínio privado. Começando aqui, eu tô dizendo, né? Quando a gente pensa em infiltrações, classicamente a gente lembra do que a gente vê nesses filmes, né? E são dois belos filmes, recomendo fortemente que assistam. É um policial que passa a se envolver com um determinado grupo que é alvo de investigação e ele tenta ganhar a confiança daquelas pessoas para que assim ele possa colher informações privilegiadas sobre aquele grupo, né, e repassar para a polícia e permitir uma investigação apurada. É isso que a gente pensa, né? Tem esse elemento então de conseguir a confiança do investigado e por isso que ao mesmo tempo tem um elemento de fraude aí, né? Uma certa falsidade que o Estado de Direito permite que a polícia se engaje nesses casos específicos
em que haveria um interesse relevante para fins de investigação. Nesse caso, então, como eu disse, tem esse elemento de interação e é um tipo de infiltração que abrange todos os tipos de espaço, né? Se a polícia desenvolveu uma relação com as pessoas que ela está investigando, ela está se comunicando e colhendo informações, seja em fóruns públicos, por exemplo, pode ter um agente policial infiltrado aqui agora, colhendo informações de nós aqui, ou então em ambientes privados, nas comunicações de grupo, na internet, etc., WhatsApp, enfim, porque a pessoa está se comunicando, ela faz parte daquele grupo agora, né, em termos de confiança. O que é que a gente tem de quadro jurídico aqui? Desde 2006 tem uma menção a esse tipo de infiltração policial clássica, mas é um tipo de menção bem simples, simplesmente lista, fala assim, enumera lá no artigo 53 que esse é um tipo de procedimento investigatório que é possível de existir no âmbito de investigações crimes de tráfico, dos crimes da lei de drogas em geral. Não há nenhum outro tipo de estabelecimento de critérios, de regulamentação específica sobre quais são os parâmetros, qual é o rito, né, nesse momento. O que é que existiu? Em 2013, a regulamentação já um pouco mais minuciosa na lei das organizações criminosas. E aí, de novo, estabelecendo esses parâmetros para investigações e para utilizações em apurações que envolvem organizações criminosas. Então, aqui a gente já vê elementos novos. Aqui se exige explicitamente que exista uma autorização judicial, exigem-se indícios, né, de que esses alvos que estão sendo investigados, com os quais a gente terá o contato e buscará informações, estejam envolvidos em algum tipo de infração penal tratada pela lei, que haja necessidade mesmo desse tipo de prova. Estabelece um limite de 6 meses, mas flexível, né, com possibilidade de renovação. Também estabelece a exigência de elaboração de relatórios circunstanciados sobre tudo aquilo que é feito e apurado. Há também regime de responsabilização por excessos, né, caso o policial se engaje em algum tipo de crime durante essa infiltração, que seja entendido como um excesso, além daquilo que ele deveria ter feito, ou poderia ter feito para manter a sua identidade, aquele grupo. E também os agentes, eles têm certos direitos. Então, se o policial infiltrado não quiser mais, ele tem esse direito resguardado de falar, não para mim chega. Nesse momento. E aí, agora chegando na internet, acrescentando o elemento virtual, e mais ainda continuando nesse tipo de categoria que eu chamei de interativas em fóruns públicos e privados. Aqui a gente teve, em 2017, essa modificação no ECA, que incluiu esse artigo 190A, e que há pela primeira vez uma menção explícita à infiltração de agentes de polícia na internet. Né, sendo uma medida investigativa possível, então, para todos esses tipos de crimes elencados aqui, a maioria deles são crimes relacionados a abuso infantil, um deles também é o 154A, é o crime de invasão de dispositivos. Então, nesses casos, admite-se, agora existe pelo menos a previsão legal expressa, que a polícia, que um agente de polícia possa se engajar nesse tipo de infiltração virtual. E há também elementos lá como autorização judicial, uma certa delimitação da escala do quanto ele pode fazer, o quanto ele pode infiltrar, necessidade, uma certa limitação temporal, não sei se é uma limitação tão válida assim, já que é de 2 anos, mas também exigência de relatório circunstanciado e etc. Algo curioso dessa modificação, e que é diferente do que acontece na lei das organizações criminosas, por exemplo, é que aqui não há uma menção sobre a exigência de que os alvos investigados, contra eles haja indícios de envolvimento nesses crimes. Apesar de, na redação do inciso, você ver que essa medida pode ser utilizada para apuração desses crimes, não há associação explícita com os alvos investigados, o que dá uma abertura para que a polícia possa... Bom, existe talvez esse fórum que... em que há compartilhamento de imagem de crianças, eu vou lá e vou pesquisar com quem eu vou passar a investigar. A polícia poderia fazer assim.
na teoria, na lei das organizações criminosas, você tem que sim partir de um indício concreto contra a pessoa que você está investigando para poder se engajar então nesse tipo de infiltração. E aí um comentário final aqui nessa parte é que antes de 2017, por exemplo, eu imagino que até hoje, quando a gente está falando de quaisquer outros crimes que não sejam esses aqui listados no artigo 190A, existe a dúvida se a lei das organizações criminosas, na hora que fala de infiltração de agentes de polícia, agora também autoriza a infiltração virtual de agentes de polícia, e não só aquela clássica que eu estava falando, e aí o mesmo também para a lei de drogas. Bom, passando para a próxima categoria, então, que era um tipo de infiltração virtual não interativa. Então, a polícia não vai se comunicar com as pessoas com as quais ela está investigando, mas ela vai analisar comunicações e dados que estão disponíveis abertamente, então, numa fonte aberta, em fóruns públicos ou quase públicos. E aí eu já explico o que eu estou chamando de quase públicos. Saiu essa notícia no final do ano passado de que a polícia daqui de São Paulo utilizaria esse tipo de cerca eletrônica. É basicamente fazer um tipo de raspagem nos dados disponíveis publicamente em redes sociais e a partir de certas palavras-chave fazer uma busca ativa sobre determinadas palavras e a partir daí começar uma investigação. Então, por exemplo, procurar pela palavra arma no Twitter ou pela palavra assalto no Twitter e aí começar uma investigação. Isso conversa bastante com a palestra da professora Margarete ontem, em que ela estava dizendo que hoje a polícia faz esse tipo de análise de Big Data, né? Eles começam com um volume, um oceano de dados, aí eles decidem o que eles vão perguntar e quem é que eles vão investigar. É uma reversão, então, da lógica, eu já vou comentar um pouco mais sobre isso. Mas agora, explicando o que eu quis dizer quando eu falei de fóruns quase públicos. Existe também, eu imagino, nessa parte, a polícia, que possui um perfil no Instagram, no Facebook, no WhatsApp, e que ingressa em grupos abertos do WhatsApp, por exemplo, que são aqueles disponíveis pelo link, né? Se você clica no link, você já entra. E também em grupos do Facebook, que você, teoricamente, às vezes tem até que pedir a permissão do administrador, mas ok, depois do administrador você está dentro. São esses os tipos de fóruns semi-públicos que eu dizia, então. Mas a partir daí a polícia também tem iniciado diversas investigações como relatado nessa notícia e com sucesso. Esse tipo de infiltração, ele não tem a mesma regulamentação que aquelas outras que eu falei anteriormente, que envolvem realmente um agente policial ganhando a confiança de outras pessoas e interagindo com elas. E realmente, como eu comentei, envolve uma reversão da lógica do processo penal, que é você, a partir de grandes volumes de dados, você chegar em um suspeito, chegar em algum fato criminoso que você vai passar a investigar. Qual é o outro aspecto preocupante aqui, que só reforça que realmente a gente não tem balizas salvaguardas nenhuma em termos de devido processo legal nessa área. A gente aprovou no ano passado a Lei Geral de Proteção de Dados, mas esse seria, em teoria, um tipo de legislação justamente porque é voltada a colocar parâmetros em todos os tipos de operações que envolvem dados pessoais, que poderia trazer balizas para essa atuação da polícia, mas infelizmente, um tipo de atividade, pelo menos para essa finalidade, recortado do âmbito de aplicação da lei, que diz aqui explicitamente que não se aplica, então, para tratamentos e operações para segurança pública e investigações. O ponto aqui, então, é que nós precisamos avançar numa discussão sobre uma legislação específica para esse assunto que lide com essa problemática de dados abertos. Agora, a terceira parte final, outro tipo de infiltração, as que são não interativas e aí não envolvem mais um domínio público, mas um domínio privado. Essa notícia de 2015, é engraçado como ela é da mesma época que o WhatsApp, assim, realmente ganhou uma popularidade escandalosa. A Polícia Federal, muito preocupada com o fato de que agora não conseguia mais, com o mesmo tipo de efetividade, obter informações através de interceptações telefônicas,
começou a forçar empresas de telefonia a instalar vírus em telefones celulares para assim conseguir o acesso aos aplicativos que tem naquele, instalados naquele celular e inclusive aos dados dentro desses aplicativos, né? Portanto, ao WhatsApp, as mensagens, etc. Esse é um tipo de atuação policial que envolve um elemento de hacking, né? A gente já envolve um outro assunto de hacking estatal, em que o próprio Estado ou a polícia se engaja em atividades de hackeamento. E aí a pergunta é: quais são os critérios e as balizas aqui? Nesse primeiro momento, a polícia dizia que uma ordem judicial baseada na lei de interceptações era o suficiente. E era com base nisso, com essa ordem judicial, que eles tentavam forçar as empresas a instalar esses vírus. Mas essa tese tem certos problemas. E aí eu vou dar um outro exemplo do que aconteceu na STJ. No final do ano passado, chegou um recurso em habeas corpus que envolvia o WhatsApp. Era um outro tipo de coisa que aconteceu. Não era mais um software espião, como no caso anterior daquela notícia de 2015 que eu citei. Mas aqui, o que a polícia fez? Ela prendeu momentaneamente um celular de uma pessoa, fez o espelhamento pelo WhatsApp Web, aquele com QR Code. Aí, assim, houve toda a... eles puxam, né, todos os dados do celular, das mensagens, né, pro computador, e aí a polícia devolveu o celular para a pessoa e seguiu em frente, mas a partir do que tinha obtido pelo WhatsApp Web, conseguiu ter acesso a todas as comunicações que estavam no histórico daquela pessoa, e salvas ainda no celular dela, justamente porque obteve esse acesso. O que é que o STJ decidiu nesse caso? Que porque esse tipo de medida envolve um acesso a dados armazenados historicamente, então não só a comunicações em tempo real, que é normalmente o que a gente regula na lei de interceptações, mas e também dá a capacidade da polícia de deletar mensagens, de editar mensagens, justamente porque ela tem a interface no próprio usuário quando ela faz isso. Isso seria diferente de uma interceptação, uma medida nova que não comporta analogia com a Lei 9296, que é a lei das interceptações, e por isso, esse tipo de prova obtida dessa maneira é ilegal, até que seja passado algum tipo de legislação específica que aprove algo nesse sentido. Então, esse é o estado em que nós estamos. Eu imagino que, nesse momento, a preocupação da polícia para poder fazer esse tipo de coisa, hacking, ou até esse espelhamento que dá esse acesso a informações históricas em tempo real e também a esses poderes de edição. É uma preocupação deles de conseguir uma lei que faça isso. E é por isso que chegamos, esse é o ponto final, juro, no dispositivo do projeto de lei anticrime, que quer justamente lidar com esses dois problemas, criar a capacidade de hacking para a polícia e também de fazer esse tipo de espelhamento web nesses dois casos que eu falei. Eu comento, como eu já passei do tempo, vou deixar meus comentários para depois, Chico. Muito obrigado, Jaqueline. Seguindo nossas apresentações aqui, eu vou chamar, convidar a dar a sua exposição, o professor Evandro Pisa Duarte, que é professor de Direito Processual Penal e Criminologia da Faculdade de Direito da Universidade de Brasília, autor de diversos livros, com também experiência no exterior, agradecendo ao professor por estar conosco aqui também nesse debate. Muito obrigado, já passo a palavra. Boa tarde a todas e a todos. Eu gostaria de agradecer muitíssimo ao convite por estar aqui. Eu vim poucas vezes para a USP, né? Mas esse auditório tem boas memórias, principalmente com as pessoas da criminologia.
Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que eu estou também aqui infiltrado nesse grupo por erro meu. Eu recebi um convite da organização para tratar de um caso específico, que era um caso de geolocalização. E não percebi que o convite para a palestra tratava de outro caso, né? E há razões explicativas variadas para isso, né? Eu acabei de chegar esse semestre passado, eu estava fazendo pós-doutorado, então eu caí no Brasil, né? E acabei confundindo um pouco. De qualquer forma, eu tentei adequar um pouco o debate para ficar um debate um pouco mais genérico e menos próximo da questão da geolocalização, tomando a geolocalização mais como um problema que eu acho que está por trás de tudo que a gente está falando, que é o problema da interconexão ou da tradução dos sistemas jurídicos para lidar com grandes empresas ou com grandes organizações que provocam problemas semelhantes em diferentes países do mundo, né? Que isso me parece uma das questões centrais, né? Nesses dois problemas, no caso que me pediram para analisar, era o mandado de segurança 54.133, que era um caso que ocorreu em Ribeirão Preto, em que houve um assalto a uma empresa de segurança e depois a polícia solicita a geolocalização das pessoas de forma genérica que estavam naquela localidade para tentar, através da identificação, o pedido é bem genérico, e-mails, acesso a Facebook, senhas, né, sem qualquer tipo de um filtro um pouco mais apurado, para tentar identificar quem eram os autores daquele fato. E naquele momento eu lembrei de um caso, que era o caso Carpenter versus United States, de 2018, que tratava especificamente também da geolocalização, num caso também de roubo, mas nesse caso de roubo a agências que vendiam celulares em que se usava também o georreferenciamento como uma tentativa de comprovar a culpabilidade do réu numa situação em que se tratava de autoria, mas ele era o autor intelectual e não estava diretamente vinculado na ação no momento da prática daqueles roubos. A intenção nesse caso era tentar comprovar que ele estava nas proximidades da região onde se praticava o crime para que se tirasse dali a conclusão desse papel dele na organização. A primeira coisa que me chamou, e isso é um raciocínio que eu tenho feito já desde uma pesquisa sobre abordagem policial em 2003, é pensar um pouco as relações entre a possibilidade de a gente comparar casos brasileiros com casos americanos, né? E o que isso importa em termos desse processo, né? De lidar com diferentes culturas jurídicas, como diria o Canto de Lima, e de tentar intentar esse processo de tradução e adaptação das soluções ou essa seleção que o agente da interpretação faz ao tentar reproduzir a solução estrangeira em solo nacional. E a primeira coisa que eu gostaria de lembrar é que o ponto mais cego de todo o debate que nós temos hoje sobre direito processual e direitos fundamentais é o recurso sempre às soluções americanas, sem que se contextualize como essas soluções americanas são recuperadas, né? Eu tive alguns exemplos, tanto nas peças, né, se a gente olhasse para o mandado de segurança, tanto as peças jurídicas, elas reprisam argumentos americanos, quanto a própria formação daqueles que estão envolvidos no debate, né, o primeiro passo para você ser reconhecido nesse espaço profissional é afirmar que teve uma experiência americana e, de alguma forma, assumindo os contornos do sistema jurídico americano. A tal ponto que nós podemos ter um juiz que, na condição de ministro, defende a relativização da prova ilícita, que só faz sentido dentro de um sistema em que a prova ilícita não é uma regra expressa,
como é no sistema americano, e diferente do nosso, em que a prova ilícita, a exclusão da prova ilícita, foi uma regra constitucionalizada. E com citações repetidas, né, da doutrina americana, a partir de um processo que a gente chamaria de um processo de deslocamento. Quando você desloca algo do seu contexto, você, ao deslocar, transforma o sentido daquele argumento. Eu fiz um texto específico sobre a questão da prova ilícita, que creio que vai ser publicado esse ano, demonstrando que nem o mais conservador dos conservadores juristas americanos aceitaria a hipótese de exclusão da prova ilícita se ela estivesse no texto constitucional. Então, nada mais evidente da posição de tradutor, traidor constitucional. Né? Seguindo um pouquinho esse raciocinho, outra questão que me parece central quando nós pensamos nas traduções é o tanto de argumento implícito que não é pensado a partir da posição situada dos agentes. Né? Eu sei que talvez pareça um pouco estranho para um congresso em que se trabalha com metodologia, com tecnologia, mas os grandes temas da tecnologia hoje, talvez o grande tema da tecnologia é, de um lado, o poder do Estado e das organizações sobre os indivíduos e, de outro lado, a discriminação. Não há nada mais importante hoje do que falar dos processos de discriminação que estão contidos, por exemplo, nos big data, nos processos de investigação, etc. Mas há pouca referência, infelizmente, no âmbito desse debate, às epistemologias que trataram das posições dos sujeitos que estão em condição de discriminação. E aí me refiro à metodologia situada das mulheres, né, do feminismo, ou do feminismo negro, ou da teoria queer. Né? E para fazer referência concreta ao impacto disso num raciocínio, eu gostaria de lembrar, por exemplo, o fato de que eu posso fazer comparações entre dois sistemas processuais e afirmar que não há nenhum conflito, por exemplo, entre a confiança e a vigilância. Num sistema em que a polícia é submetida a intenso controle interno e externo de sua atividade. Em sistemas nos quais a polícia tem absoluta transparência, responde a imperativos democráticos de controle, obviamente se pensa nessa polícia como uma aliada no processo democrático. Em situações nas quais o sistema policial tende a impedir internamente os mecanismos de controle interno, e estão aí as ouvidorias para demonstrar isso, num sistema policial em que o poder judiciário se nega a controlar efetivamente a atividade cotidiana da polícia, aquela mais básica que é a abordagem policial, resta a pergunta: será que eu posso propor as mesmas soluções jurídicas que aumentam ou alastram, ampliam o poder desse Estado sobre os indivíduos? Né? Então, a situar o problema no seu contexto nos levaria, talvez, a pensar em situações diferenciadas. E eu gostaria só de fazer uma piadinha, e é só uma piada, me desculpem a quebrar o protocolo do ambiente, mas hoje a representante do Uber perguntou quem aqui usa o Uber. E nós ficamos muito emocionados com o fato de que ela nos dizia que o grande problema que nós temos para saber algo de um indivíduo é a posição em que ele se encontra, porque a partir da posição que ele se encontra, essa informação seria muito sensível. É curioso porque há outros aplicativos que também falam de posicionamento. Seguramente aqui, como me perguntou um dia um aluno, numa sala de aula, me perguntou: professor, o senhor conhece o Tinder? E eu falei: não, o que é isso? É de comer? Serve para quê? Não sei do que se trata. Né? Então imagine se nós estivéssemos aqui discutindo informação sensível com relação
a posição de aplicativos, que são os aplicativos mais usados, em que mais se troca informação privada, né, estivéssemos discutindo o impacto do acesso da polícia a esse tipo de informação. Né? Hoje tem duas questões que afetam qualquer indivíduo na nossa sociedade, nós que somos da área do direito conhecemos muito bem isso. Ou nós somos afetados pela questão ideológica, religiosa, né? Ideológica, religiosa, política, ou pela dimensão da sexualidade. Né? Não existe nada mais importante hoje em termos de chantagem num processo de investigação do que a dimensão privada da sexualidade. Né? Então, voltando ao que eu estava falando, as metodologias situadas talvez nos pudessem abrir outros horizontes para pensar quais são os impactos que nós temos no uso da tecnologia e na violação privada. Com relação especificamente ao tema, que é o tema da constitucionalidade e da reserva de jurisdição, eu acho que isso é uma questão importante para a gente voltar e pensar em tradições também jurídicas. Né? Quando os americanos enunciam a reserva da jurisdição, eles enunciam a reserva da jurisdição num contexto em que a própria emenda constitucional decorre de um movimento político contra o governo inglês e da necessidade de submissão do governo central às localidades, ao poder de competência legislativa das localidades. O que significa que para a tradição americana, quando nós falamos liberdades públicas, nós não afirmamos apenas a liberdade pública no sentido de uma liberdade pública individual, mas também de uma liberdade pública no sentido de que o governo federal não pode impor a sua perspectiva de mundo ao governo local. Basicamente, o debate dos procedimentos de investigação nos Estados Unidos, portanto, se orientam na seguinte tensão. Pode o Estado regulamentar determinada matéria e essa matéria que foi regulamentada ser submetida a uma interpretação constitucional por parte da Suprema Corte? O que significa que, definido um problema como um problema de direito fundamental, não é requisito para que a gente comece a discutir em termos de busca e apreensão a existência de uma lei para garantir que o Poder Judiciário tem o dever de falar previamente ou de autorizar previamente o comportamento da polícia. Né? O que é curioso é que nós pegamos o nosso sistema constitucional que fala em efetividade de direitos fundamentais e ficamos nos questionando se há ou não há o dever do Estado, enquanto juiz, controlar a ação da polícia. Porque nós estamos numa longa tradição do Estado centralizado, em que o indivíduo não vale nada e a localidade que regulamenta também não vale nada. O que vale é esse Estado administrativo que tem o poder de decidir diretamente na vida das pessoas. Eu, infelizmente, não vou conseguir entrar nos casos mesmo, que era um pouco o meu objetivo, mas para dizer algumas questões que me parecem importantes hoje no debate americano. Né? Quando a Suprema Corte enfrenta Carpenter, ela faz uma grande descoberta, que é o limite das teorias que ela tinha sobre a noção de privacidade. A ideia de expectativa de privacidade estava vinculada à ideia de um comportamento comunitário, uma expectativa de comportamento válido dentro daquela comunidade que era legitimada na prática cotidiana. Né? Ou seja, você falava que havia uma expectativa de privacidade, de respeito àquele direito fundamental, porque a comunidade normalmente fazia aquilo. A grande questão que celulares, geolocalização, novos dispositivos colocam é: a tecnologia vem antes do uso social e ela modifica o uso. Qual é o padrão comunitário da minha privacidade quando aquela tecnologia impõe uma nova forma de comportamento, uma nova forma de ser? É difícil imaginar
que, para garantia da própria condição de indivíduo, não haja uma posição ativa do Poder Judiciário na delimitação, não do direito fundamental. E é isso que também aparece no caso Riley, que é o caso sobre a invasão de celulares. De algum modo, nós não estamos mais falando em violação de direitos individuais. Nós estamos falando no risco massivo de violação de direitos. Estamos tentando verificar qual é o risco que decorre dessa prática imposta pelo Estado no processo de investigação. Então, basicamente era isso. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Evandro, pelas reflexões, que eu acho que, de toda forma, se aplicam em várias partes aí do nosso congresso. E, com isso, passo a palavra à doutora Fernanda Teixeira Souza Domingos, procuradora da República, que, vale dizer, já dialoga conosco do Internet Lab há algum tempo, é uma grande especialista dentro da Procuradoria dos temas que envolvem a tecnologia e o combate à criminalidade cibernética, e por conta disso é uma felicidade para nós tê-la conosco em mais mais uma edição do nosso congresso. Obrigado. Obrigada. Obrigada. Obrigada, é uma honra para mim estar aqui, principalmente porque eu sou uma São Franciscana, né? Então, fico muito feliz de estar aqui na faculdade, nas Arcadas, poder trazer um pouco da experiência prática que eu ganhei desde 2007. Eu trabalho no grupo de combate aos crimes cibernéticos da Procuradoria da República aqui em São Paulo, e também sou coordenadora adjunta do Grupo Nacional de Apoio sobre Criminalidade Cibernética. A gente dá apoio para todos os colegas, também os MPs estaduais, mas, assim, esse é o tema, né, da internet, é um tema muito novo, cada dia há uma novidade, né, uma coisa diferente, e a gente está sempre aprendendo, sempre querendo desenvolver isso. Então, vou compartilhar o que eu tenho aqui para vocês. A questão dos crimes cibernéticos, né, são aqueles praticados através da internet ou através da rede mundial de computadores ou outro sistema de dados. Acontece assim que, hoje, o principal em relação aos crimes cibernéticos é que a prova desses crimes e de qualquer outro crime está presente no meio cibernético. Então, a questão que se coloca principalmente hoje é a da obtenção das provas digitais, que vão servir tanto para a investigação dos crimes cibernéticos propriamente ditos, que eu vou exemplificar aqui, aqueles que acontecem na internet mesmo ou nos sistemas informáticos, como de qualquer outro crime. Então, por isso que a gente está debatendo aqui a questão da infiltração virtual, porque hoje, para eu desvendar um tráfico de drogas, para eu desvendar um tráfico de pessoas, ou até mesmo um roubo, ou um homicídio, eu posso precisar ter acesso a um conteúdo de e-mail, eu posso precisar de uma interceptação. Então, hoje, o grande debate é esse, principalmente tendo em conta que muitas dessas provas estão em poder de empresas provedoras de internet e que dialogam, né, com a gente aqui no arcabouço legal que eu vou trazer para vocês também do Marco Civil. Então, serviços mais comuns que a gente vê prestados na internet, falei, né, do e-mail, da própria internet aberta, as redes de hospedagem e compartilhamento de arquivos são redes peer-to-peer, as redes de compartilhamento fechadas, como exemplo o GigaTribe, a troca, os mensageiros eletrônicos, né, WhatsApp, Telegram, inúmeros outros que a gente tem conhecimento hoje, VoIP, chamada através do IP, as salas de bate-papo, que já são antigas, fóruns de discussão, as redes. Cada ambiente desse vai exigir uma forma de investigação diferente. E muitos deles só vão ser possíveis de investigação com a infiltração.
tanto a infiltração como a gente conhece, como a doutora Jaqueline aqui já mostrou, né, já expôs, quanto a infiltração virtual, porque são ambientes onde não é possível o agente policial entrar ali. Ele vai precisar de um dispositivo tecnológico, né, de um software para fazer essa infiltração. Então, aí, exemplos, né, de crimes que a gente vê todos os dias, infelizmente, pornografia infantil na internet, aos montes, fraudes bancárias aos montes, invasão de dispositivos informáticos, crimes de ódio. A gente tem pouquinho tempo, eu não vou comentar todos esses delitos, né, mas para contextualizar aí onde mais a gente está, assédio e aliciamento de crianças na internet, o cyberterrorismo. É interessante destacar, né, eu coloquei ali o terrorismo cibernético, que veio previsto na lei do terrorismo, mas ele é um terrorismo muito específico, porque ele exige uma finalidade, né? Prática de atos terroristas utilizando mecanismos cibernéticos praticados em razões de xenofobia, discriminação, preconceito de raça, cor, etnia e religião, com a finalidade de provocar terror social ou generalizado. Aí eu coloquei de exemplo porque é o terrorismo cibernético, mas o terrorismo mesmo que veio previsto na lei também exige o acesso a provas digitais, às provas virtuais, como o caso que aconteceu aqui nas Olimpíadas, que foi amplamente divulgado, né, noticiado. Não era um terrorismo cibernético, os autos preparatórios lá para um cometimento do terrorismo, e ele só conseguiu ser desvendado, inclusive, por conta de uma infiltração virtual. Mas para dar o exemplo, né? E outros delitos que acontecem também, própria ameaça, cyberbullying, que não é tipificado, o cyberbullying, a gente coloca nos delitos contra a honra. O revenge porn, né, que foi tipificado ano passado, no finzinho do ano, a divulgação de imagens íntimas na internet, no 218C, e o parágrafo primeiro que traz o revenge porn, que é um problema muito grande que nós tínhamos para conseguir tipificar e investigar também. A incitação ao crime, crimes contra a propriedade intelectual, venda ilegal de medicamentos, todos esses na internet, mas como eu falei, outros delitos também precisam da prova virtual. E para mostrar, né, também o ransomware, que não é tipificado como ransomware, a extorsão, né, a invasão, invadem o seu computador, sequestram os seus dados e só liberam se você pagar com bitcoins. Então a gente fica pensando, puxa, como eu vou tipificar isso? Tem que ser no 154A, que é a invasão, mais a extorsão. Mesmo assim, a pena é pequena para o prejuízo que a gente vai ter, né? Então, na parte da legislação, o Brasil, ele não tem uma legislação criminal específica, penal, né? Os tipos são esparsos, como eu mostrei aqui, ou a gente usa os tipos que já existem, pensando que eles são cometidos no meio virtual. Então, a fraude bancária no meio virtual. A preservação dos registros, que são essenciais para a gente fazer uma investigação. Antes do Marco Civil da Internet, ela não existia, né? Era feita por meio de acordos que o Ministério Público fazia com as empresas e não havia prazo mínimo, eram termos de acordo. O acesso aos dados, né, aos mecanismos de processo penal, já estavam lá presentes, graças a Deus, senão a gente não conseguia investigar. E até hoje, né, o que se usa, porque não há um marco legal para a parte de processo penal, é o 240 do Código de Processo Penal, busca e apreensão, e na interceptação, a interceptação dos dados telemáticos que estão lá na 9296. Com a chegada do Marco Civil, ele veio definindo termos técnicos, direitos, garantias dos usuários, diretrizes do poder público. Então, é uma lei muito importante. E, inclusive, pelo processo como ela foi elaborada, que contou com a participação da sociedade em uma plataforma digital, todos os atores puderam contribuir. Ela, inclusive, tem sido copiada pelo mundo afora. E ela trouxe
alguns parâmetros para a internet, né? Na parte da investigação também, embora seja um marco civil, ela trouxe coisas muito importantes para a investigação criminal. Ela deixa bem claro que as informações dos provedores de conexão e de aplicação só podem ser obtidas por ordem judicial. Algumas informações cadastrais não precisam da ordem judicial, então, somente para autoridades, Ministério Público, Polícia e algumas autoridades administrativas. Mas são apenas os dados cadastrais. Então, para eu ter acesso a um IP, eu preciso de uma ordem judicial que vai avaliar se existem elementos suficientes a justificar o afastamento da proteção do sigilo ali de dados. Ele trouxe esses prazos de guarda, né, desses dados. Então, dos registros de acesso a aplicações, 6 meses, e dos registros de conexão, 1 ano. Só tenho 15 minutos, então não vou explicar tudo isso. Espero que os senhores tenham uma ideia, se não, deem uma olhada lá no Marco Civil. E esses prazos, eles podem ser pedidos, pode ser pedida a extensão desses prazos pela polícia e pelo Ministério Público, quando para que esses dados fiquem guardados até que a gente obtenha uma ordem judicial para obtê-los. É a questão do conteúdo. Conteúdo que muitas vezes é imprescindível para a investigação, embora aqueles dados de conexão, né, de acesso à internet sejam muito relevantes para a investigação, há muitos casos em que eu preciso do conteúdo. Senão, eu não vou conseguir chegar na autoria, não vou concluir a investigação. O conteúdo não é obrigação de guarda, e é muito bom mesmo, né? Porque imagina todo o nosso conteúdo produzido, guardado pelas empresas. De qualquer forma, se esse conteúdo está lá presente, ele também só vai ser fornecido mediante ordem judicial. E para esse conteúdo também pode ser feito um pedido de preservação, até que se obtenha a ordem judicial. O Marco Civil, ele deixa claro, com relação ao fluxo das comunicações e quanto às comunicações armazenadas, que existe inviolabilidade e sigilo. Mas ele faz a ressalva que tanto para esse conteúdo online, né, o fluxo, aquele que está lá em tempo real, ele só vai... Ele só vai ser afastado na forma da lei, que é a 9296. E ele fala que o conteúdo armazenado também está lá preservado somente com uma ordem judicial, e a gente usa, como eu falei, o CPP 240 naquelas alíneas que falam que eu posso buscar uma carta aberta ou fechada, então significa, a gente tem usado isso, né, para conteúdo armazenado. Ou outro, qualquer outro elemento, a linha H me diz que qualquer outro elemento ali na busca e apreensão eu posso pegar para a prova. Então, é isso que a gente tem utilizado para obter o conteúdo armazenado. No projeto de lei, a gente vê, né, dois pontos aí relevantes, vou começar pelo de baixo, que é o conteúdo de mensagens e arquivos eletrônicos armazenados, né, podendo incluir a apreensão de conteúdo de mensagens e arquivos eletrônicos armazenados em caixas postais eletrônicas. A gente já obtém isso hoje com base no CPP. O bom é que fica mais claro, lógico, se está na lei, né, é uma coisa mais clara. A questão do poder da interceptação, né, de comunicações e sistemas telemáticos, que poderá ocorrer por qualquer meio tecnológico disponível, é que traz, assim, claro que para o law enforcement, né, para nós, é ótimo, porque nós queremos ter acesso a tudo para poder investigar os crimes. Mas, de fato, precisa de uma regulamentação, porque qualquer meio tecnológico, né, a tecnologia nos permite tudo. Eu queria dar o contexto, né, do WhatsApp. Quando a gente teve toda aquela questão do bloqueio do WhatsApp, por que criptografia ponto a ponto, o que é isto, como assim eu não vou ter acesso ao conteúdo dessas comunicações que eu preciso para a minha investigação. Então, teve audiência pública no STF, aventaram essas técnicas aí, man in the middle, o que é isso? A van, não, a empresa tem que pôr lá uma pessoa no meio dessa comunicação para eu ter acesso. Não adianta, porque criptografia ponto a ponto, e se eu fizer isso também, eu vou ter que fazer com cada comunicação, não é uma coisa produtiva, né?
Então, o que, que a gente vai fazer? Vou obrigar a empresa a mudar o seu software? Bom, são todas discussões que ainda estão pelo mundo, né? Os países estão discutindo o que fazer a esse respeito. E alguns optaram pelo hacking governamental, que a doutora Jaqueline mencionou, que é justamente assim, não. Então tá, tem o WhatsApp, criptografia ponto a ponto. A criptografia é uma coisa importante para garantir a nossa privacidade, inclusive das comunicações da polícia, do Estado. A gente também quer privacidade. Então, eu tenho que entender que a criptografia é um direito de todos. Mas eu preciso investigar. Como? Aí que entra, né, a questão da infiltração nas fontes, que seria com a inoculação desse spyware nas pontas, que seria uma das possibilidades, aí sim, que estariam previstas ali por qualquer meio tecnológico disponível. O medo, né, é assim, tem que ter algum limite. A gente viu recentemente nos jornais circulando a história de um spyware que não deixaria rastro, né, nenhum no celular. Então, a perícia não teria nem como saber que houve espionagem ali. Então, esse tipo de coisa que precisa ter um limite, sim, e o Ministério Público defende, com certeza, que precisa de uma regulamentação. Assim como a questão dos backdoors, né, que falam que é controvertido. O que é o backdoor? Seriam todos os dispositivos já virem preparados para serem espionados, se necessário. E não é razoável, né, porque a gente nunca sabe como que isso vai ser utilizado. Eu trouxe como comparação a questão do agente infiltrado, que já estava previsto na legislação que a doutora Jaqueline mencionou, né? Que o agente tem que agir exatamente dentro do estipulado pela decisão judicial. A decisão judicial tem que deixar tudo claro, as ações delimitadas. O fundamento é a 12.850, né? Que é a lei das organizações criminosas, mas essa infiltração se chama uma técnica especial de investigação. Né, a TEI. E ela tem que ser tudo bem clarinho, bem estabelecido, e ela pode ser usada para investigar não só as organizações criminosas, mas outros delitos que tenham a característica transnacional. Está lá na lei também. E, recentemente, a Lei 13.441, que é essa infiltração específica na internet para esses crimes que violam a dignidade sexual de vulneráveis, pornografia infantil, e um 54A. Eu não usei ainda, eu trabalho justamente com investigação de pornografia infantil, mas eu ainda não utilizei essa lei, não me atentei para isso que foi levantado pela doutora Jaqueline, que talvez ela tenha trazido uma possibilidade mais aberta, né? A gente pode debater isso depois. E aí, para terminar, só para falar desse ambiente da Deep Web, que é uma internet aberta. A Deep Web não é um ambiente fechado, é uma internet aberta, porém ela não é indexada. E é difícil de investigar nesse ambiente, sendo a infiltração, tanto a infiltração normal quanto a virtual, técnicas interessantes para a gente conseguir investigar na Deep Web. Eu trouxe uma decisão de uma operação que a gente fez na Deep Web de pornografia infantil antes dessa lei nova específica. Então, o que foi utilizado foi justamente a 12.850, onde a decisão judicial estipulava direitinho todas as ações que o agente policial podia ter. Inclusive, ele era autorizado até a postar imagens de pornografia infantil, que acabou não acontecendo, mas tinha exatamente qual era a imagem e tudo isso. E houve um questionamento sobre nessa operação, se seria um flagrante preparado, né, provocado. E aí a gente já teve duas decisões do TRF3 dizendo que nesse caso, nesse contexto aí, não houve flagrante provocado, era um flagrante esperado. Se fez uma analogia com a questão do agente policial que está numa rua onde notoriamente existe tráfico de drogas e que ele fica lá paradinho esperando até que alguém ofereça. E foi isso que aconteceu.
E aí não vou deixar esse acórdão do STJ para a gente debater depois, tá bom? Obrigada. Muito obrigado, doutora Fernanda. Bom, então, para encerrar as exposições iniciais, vou passar a palavra ao doutor Francisco Sanini. Doutor Francisco, meu xará, delegado de polícia do Estado de São Paulo, professor da Academia de Polícia do Estado de São Paulo, também professor do curso de Direito da Damásio. E, enfim, é um prazer para nós ter mais uma vez representado aqui no Congresso a Polícia do Estado de São Paulo. Passo a palavra, já ansioso para ouvir a sua contribuição. Bom, muito boa tarde, doutores e doutoras. De fato, uma satisfação estar aqui com vocês hoje. Eu não tenho nem como não iniciar agradecendo esse honroso convite. E destaco que me sinto privilegiado de fazer parte de uma mesa com debatedores desse nível. Então, eu cumprimento todos os nossos colegas aqui, na sua pessoa, meu xará. Aliás, belo nome, hein? Sua mãe estava inspirada nesse dia, ou seu pai. Fato é que debates como esse se fazem essenciais hoje em dia, diante dos avanços tecnológicos, que até estava conversando com um colega agora há pouco, é difícil da gente acompanhar. É difícil das pessoas, de um modo geral, acompanharem, e, por obviedade, é ainda mais difícil do nosso ordenamento jurídico acompanhar. Razão pela qual, a partir de debates como esse, a gente acaba avançando em termos de doutrina, em termos de jurisprudência e, obviamente, em termos de ordenamento jurídico. Eu costumo brincar aqui no Damásio, aliás, somos praticamente vizinhos, né? E eu sou do interior, né? O sotaque, ele me entrega bastante, a gente lá fala porta, porteira, portão. Então, aqui em São Paulo, quando eu morava aqui, cada lugar que eu entrava russo já me perguntava de onde eu era, em Minas, né? Mas uma vez por semana eu tô aqui em São Paulo, no Damásio, e eu costumo brincar no Damásio que eu sou o Milton Neves do direito, no sentido de que eu sou o rei do jabá. E por incrível que pareça, hoje eu esqueci tudo que eu deveria ter trazido no Damásio. Eu trouxe e deixei lá na correria para vir para cá, porque, entre outras coisas que eu faria questão de dividir com vocês aqui, é sem dúvida nenhuma o meu livro. A infiltração de agentes é um tema muito pouco debatido, muito pouco discutido. Aliás, eu costumo dizer que a própria investigação criminal... A própria investigação criminal é pouco discutida no âmbito doutrinário. São poucos os manuais, os estudos do direito processual penal que se comprometem a discutir investigação criminal de maneira profunda e adequada, né? Quanto mais no que se refere aí aos avanços tecnológicos, né? Ou o que nós chamamos de investigações tecnológicas, né? Então, de novo, muito importante esse debate. E como o nosso tempo é muito curto, você tirou até o celular de perto de mim, porque senão eu ia, obviamente, não é nem por isso, eu ia mexer no tempo, parar um pouquinho, porque 15 minutos para a gente acaba sendo pouco. Mas, tendo em vista até a brevidade da nossa fala aqui, eu reitero a nossa indicação sobre, no que se refere ao nosso livro, o nosso Tratado de Legislação Criminal Especial. É um livro publicado pela editora Jus Podium, e lá nós tratamos de maneira absolutamente verticalizada, de maneira profunda, de dois temas ou duas leis que têm muita pertinência com o que nos traz aqui hoje. A gente faz um estudo profundo sobre interceptação telefônica, lei 9296/96, e um estudo também muito profundo sobre a lei 12.850, que é uma lei que revolucionou o país, que trata justamente das organizações criminosas, e ela inova trazendo exatamente as denominadas técnicas especiais de investigação criminal, técnicas mais invasivas, técnicas mais incisivas e que, portanto, tendem a gerar resultados mais efetivos
no que se refere à investigação criminal. Estou falando de, além da interceptação telefônica, já muito conhecida, também a infiltração de agentes, a colaboração premiada, a interceptação ambiental, ação controlada, enfim, tudo isso é muito discutido lá no nosso livro. Além disso, temos no Damásio aqui um curso que a gente conseguiu inovar hoje, só sobre investigação criminal, um curso que você faz online, então para quem quiser se aprofundar, eu não estou nem aqui fazendo um jabá do curso, mas especificamente do conteúdo, porque de fato falta esse conteúdo no meio jurídico, nos cursos de um modo geral, própria graduação, não se aprofunda no estudo desses temas, a razão pela qual o nosso curso de investigação no Damásio, ele é muito profundo para todo mundo que atua na seara criminal, advogados, a gente fala muito sobre a importância da defesa na investigação criminal, tenho certeza que temos muitos advogados aqui. Falamos ainda sobre investigação de lavagem de dinheiro, hoje muito em voga, investigação de crimes eletrônicos e trazendo colegas aí especialistas tanto da Polícia Civil quanto da Polícia Federal. Tá? Então, de novo, para quem quiser se aprofundar no tema infiltração de agentes, também temos o nosso curso no Damásio. E por fim, que é absolutamente acessível para todos, eu trato esse tema infiltração de agentes em dois artigos, na verdade são três, dois deles mais genéricos e um mais especial com foco na infiltração virtual de agentes. Então, para quem quiser, basta digitar no Mr. Google aí, Sanini, infiltração de agentes, Sanini é com dois N's, S-A-N-N-I-N-I, que vocês vão encontrar, vão ter acesso a esses textos, a esses estudos, e com certeza já vai trazer aí um conhecimento um pouco mais qualificado do que a gente pode avançar nesse tempinho que nós temos aqui. Mas falando então finalmente sobre a infiltração, eu acho que a infiltração ela precisa ser muito discutida, e de novo falando com um colega, as poucas vezes que a gente vê no próprio Supremo Tribunal Federal algumas manifestações, porque nós sabemos que os ministros do Supremo eles têm muitos assessores e nenhum dos ministros do Supremo hoje tem esse viés criminal, nós não temos um criminalista no Supremo Tribunal Federal. E durante o julgamento de um caso envolvendo colaboração premiada, a gente viu algumas manifestações de ministros sobre infiltração de agentes e a gente vê que realmente está faltando discussão sobre o tema. A colaboração premiada, muito por ser utilizada rotineiramente, ela já tem hoje um estudo muito maior, muito mais amplo, inclusive um respaldo jurisprudencial. Coisa que não ocorre com a infiltração de agentes por uma razão muito simples. A infiltração de agentes ela é raramente utilizada. Então nós temos hoje uma ferramenta extremamente efetiva à disposição no nosso ordenamento jurídico para o enfrentamento das criminalidades mais organizadas, porém essa ferramenta ela não dispõe de eficácia por culpa, de novo, do próprio Estado, que por vezes não investe no que nos parece ser uma área muito importante, que são as polícias judiciárias, as polícias investigativas, hoje muito sucateadas. A gente vê que uma polícia federal um pouco mais equipada e ainda assim com um déficit enorme em termos de material humano, e ainda assim a polícia federal conseguindo realizar bons trabalhos, a polícia civil em âmbito estadual conseguindo fazer alguns trabalhos pontuais, mas esse trabalho poderia ser muito melhor. É uma pena, e aí eu já faço essa reflexão aqui, que eu rotineiramente reitero em palestras e cursos, que infelizmente segurança pública é muito negligenciada pelos nossos governantes e pelos nossos legisladores. Diante de um crime grave, automaticamente os nossos legisladores, os nossos governantes, eles já correm para se valer do direito penal como se fosse a solução para todos os problemas. Hoje me parece, Chico, que nós temos ou vivemos um fenômeno que eu chamo de futebolização do direito penal. Hoje todo mundo acompanha os julgamentos do STF, todo mundo dá palpite sobre os casos criminais, como se todos fôssemos especialistas no tema. Né? E isso é um problema, porque
me parece que os nossos governantes e legisladores se esquecem de uma lição básica de becaria, e uma lição, pasmem, muito antiga, na sua estupenda obra do Delito e das Penas, quando ele diz que muito mais importante do que a severidade do castigo é a certeza do castigo. E o que assegura a certeza do castigo é uma investigação criminal eficiente. Pouco importa a severidade da pena, a Lei de Crimes Hediondos, para quem não sabe, surgiu em virtude da onda de extorsão mediante sequestro ou extorsões mediante sequestro que atingiram o Brasil no final da década de 80. Grandes empresários foram alvo desse crime, obviamente gerando uma comoção social, e aí surge a Lei 8072/90. Vamos acabar com o crime de extorsão mediante sequestro? Obviamente não acabou. Ela é apenas mais um retrato do chamado direito penal simbólico, muito bem estudado pela doutrina espanhola, que diz que no direito penal simbólico, o legislador, ele identifica um problema na sociedade, se identifica com o problema afinal de contas, o legislador ele faz parte da sociedade, e reage por meio de uma lei penal. O último crime elevado à condição de hediondo foi o crime de porte ou posse ilegal de arma de fogo de uso restrito, que hoje é até difícil saber o que não é, devido a essa confusão que o nosso governo vem promovendo nesse aspecto, pelo menos. E isso se deve ao fato de que no Rio de Janeiro nós tivemos uma onda de assaltos, onde criminosos estão praticando assaltos em farmácia, banca de jornal, se valendo de fuzis. Obviamente, veio o direito penal simbólico, esse crime foi levado à condição de hediondo. O que os criminosos no Rio de Janeiro fizeram? Jogaram fora suas armas, seus fuzis, né? Óbvio que não. O crime de extorsão mediante sequestro, doutores e doutoras, praticamente não existe mais nas nossas estatísticas, graças à eficiência de uma investigação criminal. E nós pecamos muito em não ter essa atenção na eficácia da investigação criminal e perdemos em virtude disso, porque é a certeza do castigo que traz o desestímulo ao criminoso ao delinquir. A partir do momento que ele tem segurança na sua impunidade, ele tende a se sentir mais confortável a praticar o crime. A infiltração de agentes, da maneira que está, e a doutora Jaqueline, acho que passou bem pelos requisitos que envolvem o tema, quando ela pode ser decretada, quando ela pode ser utilizada. A infiltração de agentes, infelizmente, hoje, ela precisa ser fomentada. Como fomentada? Primeiro, através de preparação dos nossos policiais. Eu que atuo no interior, tenho à minha disposição ali na minha equipe, olha que eu estou numa delegacia especializada, eu tenho nove investigadores atuando comigo. Toda a sociedade conhece os meus investigadores. Eu pergunto, como esses investigadores poderiam atuar como agentes infiltrados? Impossível. E não é só isso, que existe um risco muito grande dentro do procedimento de infiltração de agentes. No nosso Tratado de Legislação Criminal, para quem pensa que o risco inerente a esse procedimento se refere à integridade física do agente infiltrado, se engana. Porque em psicologia existe um fenômeno chamado de dissonância cognitiva. Então, além do risco à integridade física do agente infiltrado, existe um risco de contaminação moral. Porque o agente infiltrado, e eu coloco no livro três características básicas para a gente definir uma infiltração. Primeiro, a dissimulação. O agente ele tem que atuar de forma dissimulada no âmbito de uma organização criminosa, sem demonstrar o seu ânimo investigativo e, obviamente, a sua identidade de policial. Além da dissimulação, a sigilosidade, todo procedimento deve se desenvolver de forma sigilosa, até para assegurar a eficácia da medida. E uma terceira característica, que é a imersão. O agente filtrado ele deve acabar vivendo um personagem. E, obviamente, ao viver esse personagem, ele acaba desenvolvendo posturas com as quais ele muitas vezes não concorda. Afinal de contas, ele vai estar no bojo de uma organização criminosa, sendo provocado a praticar crimes. E aí, a partir do momento que ele é compelido a realizar condutas que ele moralmente não aceita, ele acaba, de alguma forma, tentando buscar aspectos positivos. E esse é o fenômeno da dissonância cognitiva, porque ele acaba buscando aspectos positivos naquilo que ele faz, justamente para que ele se sinta mais confortável em praticar tais condutas. Percebam
que de fato o risco é enorme dessa contaminação moral do agente infiltrado, razão pela qual eles precisam ser bem treinados, inclusive em âmbito psicológico, e até estimulados financeiramente. Afinal de contas, você vai ter que abrir mão de várias coisas para poder atuar nessa área específica. Óbvio que em se tratando de crimes de colarinho branco, isso é mais tranquilo, e sobretudo na infiltração virtual, isso é mais tranquilo ainda, tá? Porque, obviamente, ao atuar no mundo virtual, ele não se contamina tanto e, sobretudo, tem a sua integridade física mais preservada. Como eu disse no começo, e aí já me restam só 2 minutinhos, o tempo nosso era muito curto para a importância do debate que se pretende fazer hoje aqui. E nós, como policiais, e eu aqui, muito mais do que policial, falo como um estudioso do direito, mas um estudioso do direito que conhece a prática policial. E vejam, a gente falou que infiltração de agentes é pouco estudada, a investigação é pouco estudada, a infiltração de agentes é menos estudada ainda, e os aspectos práticos de uma infiltração e de outras investigações tecnológicas são menos estudados ainda, inclusive pelos operadores de direito. Aí eu posso colocar delegados, promotores, juízes, defensores. Daí é importante a gente conhecer como as coisas funcionam, quais os recursos que a gente tem à disposição. A doutora Jaqueline de novo falou sobre o cenário do espelhamento feito pelo WhatsApp Web. E isso ocorre porque a gente não consegue hoje, em virtude exatamente de limitações dos próprios aplicativos de comunicação, a gente não consegue realizar interceptações telefônicas por meio de WhatsApp ou outros aplicativos de comunicação. Daí a importância da gente se discutir, por exemplo, a infiltração de agentes virtuais em grupos de WhatsApp ou outros aplicativos semelhantes. Porque aí sim a gente poderia avançar. Essa técnica do espelhamento, entendida ilícita ou ilegal pelo STJ, ela foi, é importante destacar, autorizada no âmbito judicial, de primeira instância. Então, tudo isso foi realizado, todo o procedimento foi realizado com autorização judicial, e aí um tribunal superior veio e falou não, de maneira adequada, de maneira correta, ao meu ver, entendeu que essa técnica não pode ser, ou não encontra amparo legal para que ela possa ser adotada. De tudo isso, e aí eu concluo, fica claro que a gente precisa avançar, sobretudo no âmbito legislativo, para que nós possamos dar mais ferramentas aos órgãos investigativos, às agências que servem ao poder punitivo e à própria justiça, para que nós possamos aí combater a criminalidade de maneira mais adequada, lembrando sempre que não há direitos absolutos. Quem não faz bom uso do avanço tecnológico precisa efetivamente ter a sua liberdade de utilização desses equipamentos limitadas, né? Então, a partir do momento que a gente tranca todas as ferramentas que estão à disposição, não permitindo que o Estado possa efetivamente avançar no que se refere a elas, a gente acaba dando ferramentas aos criminosos para que eles possam delinquir. Então eu deixo todas essas ponderações e, obviamente, me coloco à disposição para o debate. Obrigado, Chico. Muito obrigado, doutor Francisco. Vou passar agora para a tradicional rodada de perguntas. Mas antes disso, vou comentar que, bom, no congresso desse ano estamos lançando o compilado, os anais, né, do congresso do ano passado. É sempre assim, né? A gente sempre lança o do ano passado no ano que estamos realizando. As pessoas eventualmente devem ter visto a versão impressa, né, esse livrinho verde. Esse conteúdo estará disponível, né, no nosso site de forma gratuita para baixar, né, em PDF. E é importante dizer que nesse livro há uma resenha justamente dessa decisão do STJ sobre espelhamento feita aí pela equipe do Internet Lab. Então, convido aí as senhoras, os senhores da mesa e da plateia a darem uma olhada no material produzido. Bom,
Vou passar então para a palavra para a plateia, pedindo que os interessados em realizar perguntas venham aqui na frente, façam uma pergunta no microfone. Vou coletar três perguntas, mais ou menos, de duas a quatro perguntas, para a gente fazer uma rodada final de considerações finais, comentários finais e respostas dos nossos palestrantes. Por favor. Boa tarde a todos. Meu nome é Matheus Sestaro. Gostaria de agradecer e parabenizar a todos. E gostaria de fazer duas perguntas. A inicial seria para todos da banca e a secundária seria para especificamente o Dr. Francisco. A inicial seria principalmente com relação ao apontamento feito pela doutora Jaqueline a respeito do avanço normativo, citando as três leis, a lei de drogas, posteriormente a lei de organizações criminosas e, ao fim, o ECA. Se haveria entre elas uma possível correlação de interdisciplinaridade e, com isso, uma aplicação da teoria do diálogo das fontes, havendo uma possível correlação à vedação ao retrocesso, para que fosse aplicada uma maior restrição da aplicação tanto do Ministério Público e da Polícia. E se fosse em posicionamento oposto, se o princípio da especialidade seria aplicado no caso. Minha segunda pergunta seria diretamente para o Dr. Francisco. Seria com relação justamente à teoria de Schunemann, se não me engano, que o senhor mencionou, das dissonâncias cognitivas no aspecto a posteriori da infiltração policial. Se essa teoria fosse aplicada também no aspecto a priori, se a dissonância cognitiva do policial a início buscando corroborar a aplicação ou a descoberta de um crime, não iria sufragar, não iria esvaziar a eficácia dessa própria infiltração. É isso. Boa tarde, meu nome é Ana Carolina. Gostaria de agradecer pela exposição de todos. E a minha pergunta, acredito que vai ser mais voltada para a doutora Fernanda e o doutor Francisco, que eu queria saber um pouco mais da prática. Qual é a solução, uma provável solução, que vocês veem desse conflito entre a privacidade do usuário, dos dados e das comunicações face ao interesse público na investigação criminal, que é no caso do WhatsApp. Que, por exemplo, o juiz ele determina a quebra do sigilo e o WhatsApp ele fala, olha, eu não posso fornecer pela criptografia e tudo mais. E, além das soluções, gostaria de saber também como é na prática, se todas as vezes que isso acontece, os aplicativos de todas as formas eles não fornecem, e aí o poder público tem que buscar outras medidas investigativas. Como que isso ocorre na prática? Boa tarde. Eu tenho uma pergunta para a Jaqueline. Você mencionou o PL 882 de 2019 e eu queria, na verdade, perguntar para que você tenha a oportunidade de Obrigada. Dizer o que acontece, né, se esse projeto for aprovado. A gente avança no sentido da posição de balizas, de estabelecimento de critérios ou a gente retrocede nesse aspecto? E para o professor Evandro, o senhor comentou que vigilância e direitos fundamentais serão tão menos incompatíveis quanto mais suscetível for a polícia a um controle externo. Eu queria saber, então, que prejuízo a gente enfrenta, né, no contexto de opacidade institucional na era digital, né, em que há esses meios cada vez mais invasivos, cada vez mais permitem, né, a apreensão de dados cada vez mais abrangentes, cada vez mais volumosos. Acho que é isso. Obrigada. Bom, vou passar aqui a palavra aos nossos palestrantes para respostas e considerações finais. Desculpa interromper, eu pensei que poderia ter uma outra rodada de
Essa é a última, essa é a última. É, vou pedir que seja no formato de um tweet, quase, assim, 280 caracteres. Mas é só porque a gente realmente está numa programação bem apertada, que eu peço que seja bem uma pergunta direta mesmo. Pode ser? Pode. No microfone, por favor. Boa tarde, mais uma vez. É, a questão da obtenção da prova, da materialidade, o ônus da prova, como que se dá, por exemplo, a obtenção de direito ele é acesso, você tem que acessar para que ele possa funcionar, de certa forma, né, para que ele venha te defender. E quando eu não tenho, eu posso ter essa prova material, mas eu não tenho a relação com quem cometeu, infringiu essa violência contra mim, vítima, mas eu tenho o dado específico que é a prova material. Como que isso acarreta? Se o Estado me defende, ele que passa a ser o violentador, ele que passa a ser passível de eu acionar para me defender e para me resguardar e me garantir todos os outros direitos? Quem eu acionaria como nesse caso? Eu não entendi muito ainda. Qual que é o aspecto? Precisa sobre a apresentação do direito, ele vai a partir do princípio de você ter que acioná-lo. Eu, como vítima, acionando, tenho que afirmar que alguém me afligiu. Eu não tenho como afirmar diretamente quem me afligiu, mas eu tenho a matéria. Ah, sim. O ônus da prova que é cabível à apresentação. Sim. Quem que cumpre esse outro papel? Se eu sou violentado, quem sim. me violenta é alguém, eu tenho como provar, mas eu não sei quem. Tá certo? Tá bom. Eu, então, vou passar a palavra, mas aproveitando para pedir que nos comentários finais também, a gente, não só sejamos breves, mas até porque a gente tem uma atividade depois que eu, ao final, vou comentar, mas que, enfim, esse é um debate de fato muito novo. A Nathalie acabou de fazer uma pergunta sobre um projeto de lei que quer tentar regular a matéria um pouco, e a gente está passando por um momento de um debate muito caloroso aí sobre técnicas de investigação aí de muitos anos. Um pouco para botar a bola do chão, né, e a gente conseguir fazer esse debate como a gente deseja fazer nesse congresso, né, que é um debate sobre garantias, tentando sofisticá-lo, eu queria saber se nessa área de infiltração de agentes, se a gente tem bons exemplos em outros países, se dá para a gente olhar para algum lugar, não só em outros países, mas às vezes em outras áreas, né? Se os senhores acham que tem alguma tecnologia também inovadora que já teve aí uma abordagem regulatória um pouco mais sofisticada em termos de controle por parte do Estado. Com isso, passo a palavra primeiro para a doutora Jaqueline. Vou seguir a ordem que a gente fez desde o começo. Obrigada, Chico. Sobre a primeira pergunta do Matheus, né? Matheus, eu não sei se eu acompanhei tudo que você quis dizer com aqueles vários conceitos jurídicos que você usou. Definitivamente a gente vê esse avanço, inclusive legislativo, inclusive em termos de expansão da capacidade investigativa do Estado. Agora, se tratando de, como estamos no domínio do direito penal, do direito processual penal, eu imagino que, e essa é o que eu entendo, que nós temos que sempre atribuir a essas normas uma interpretação estrita. Então, se existe hoje uma previsão de infiltração virtual no ECA, na internet, né, enfim, explicitamente, é para aqueles dispositivos do ECA, né? A gente não pode ficar estendendo então para outros tipos penais também. Então eu imagino que é isso, eu estou desse lado da especialidade do que você sugeriu. E muito obrigada, Nathalie, pela minha deixa, era tudo o que eu queria, que era o que eu queria ter falado no último slide. E eu fiquei feliz de ver na própria apresentação da doutora Fernanda, e eu não podia esperar nada diferente dela, que existe também uma preocupação hoje com a linguagem do PL, né, na hora que fala em qualquer meio tecnológico, justamente porque é muito aberto, né? Sim. E justamente é só um dispositivo, é só aquilo que tem lá, sendo que é uma temática muito... que exigiria um cuidado, uma técnica legislativa muito mais apurada. E aí, como é que eu penso isso, né?
é interessante porque existe uma parte boa de inserir aquele dispositivo a priori na lei de interceptações, que é deixar claro, por exemplo, que para acesso a comunicações armazenadas você também precisa aplicar a lei 9296, que possui critérios um pouco mais rigorosos. Isso é bom, mas não é o suficiente ainda. Eu dou um exemplo. Mesmo que a gente inclua esse tipo de dispositivo, isso vai significar... Aliás, qual vai ser o prazo para esse acesso? A polícia realmente vai entrar no celular e vai poder fazer a festa lá dentro? Vai poder ver tudo? Como é que a gente traz, por exemplo, um parâmetro que hoje existe de 15 dias para uma interceptação em tempo real, para a lógica de uma infiltração? Isso, hoje, como está no PL, não existe um tratamento desse assunto. E aí, também dentro disso, seria interessante a gente pensar trazendo coisa que já existe na lei das organizações criminosas, por exemplo, essa lógica de ter uma decisão bastante circunstanciada em termos de limites do que pode ser feito ou não nessa infiltração, também para o PL, né? Então, lá bem definido até onde a polícia pode ir, que tipo de arquivo pode ser acessado ou não, qual é, então, o lapso temporal e etc. Essa lógica poderia ser algo que a gente vai pensar se a gente vai lidar, assim, com o hacking da polícia. Se a gente for, se for assim, que seja bem feito e que no Brasil exista algum tipo de legislação modelo que não só contém esse tipo, esses parâmetros, mas também que reafirme, por exemplo, o requisito da necessidade desse tipo de medida e da proporcionalidade. E também sempre contenha medidas de transparência, por exemplo, deveres de que seja divulgado em quantos casos esse tipo de medida foi utilizado, em quantos casos isso foi útil para a investigação, em quantos não foi, esse tipo de coisa. E aí, Chico, aproveitando a sua pergunta no final, é interessante como na Alemanha essa discussão sobre infiltração virtual, ela inclusive levou ao reconhecimento de um direito à confiabilidade e integridade de sistemas de informação. Justamente porque esse tipo de invasão dispositiva e a forma oculta como ela acontece envolve a exploração de uma vulnerabilidade, principalmente de um software, do seu programa, do seu celular ou de um aplicativo. E você, de repente, nem sabe que aquilo está acontecendo no seu celular. E por isso mesmo a gente precisa repensar as salvaguardas para regular esse tipo de medida. Obrigada. Evandro. Inicialmente, eu vou falar bem rapidamente, né? Eu fui fazer meu pós-doutorado na UPenn agora com uma pergunta bem estúpida para muita gente. Eu queria saber por que nos Estados Unidos os dados sobre raça são coletados no sistema de justiça e como eles são coletados. E quando eu fui fazer essa pergunta, eu pensei que era um problema muito técnico, né? E eu descobri que, na verdade, há um longo debate de ativistas negros e negras americanas em torno da necessidade de comprovar a desigualdade do sistema de justiça que força a produção do dado. Então, a primeira resposta imediata para você é que os sistemas de justiça, eles não se comportam pensando em cumprir as regras da democracia. Eles são forçados a fazer isso. Então, a transparência não é algo que é dado pela própria disposição, embora sempre se encontre dentro desses sistemas pessoas disponíveis a isso. E a outra questão, que eu gostaria também de usar um exemplo pessoal, é de uma pesquisa que eu fiz em 2013 sobre abordagem policial. E eu fiz entrevistas com policiais em 3 estados, grupo focal, etc. Eu queria fazer uma pergunta muito simples. Qual é o fluxo do processo de investigação, dos procedimentos de investigação no caso de tráfico de drogas? E daí me deparei com aquilo que quem é da área de segurança conhece, que é a figura do P2 e a investigação feita dentro da Polícia Militar. Eu não consigo saber qual é o fluxo, porque as normativas sobre o fluxo, elas são colocadas sobre sigilo. Então, na verdade, é um deslocamento de função dos P2, que tinham a função de fazer uma investigação interna. Para fazer investigação do tráfico de drogas, eles representam 50% hoje dos casos de condenação, e eu não tenho a transparência do fluxo de informações que poderia ser resolvido com Trello.
né? Aplica um Trello e vou saber quem é que está fazendo tal coisa, onde está fazendo. E acho que uma outra questão que a gente discutiu hoje é o que, que faz com as demandas, por exemplo, do Google, que o Google quer que se identifique em determinada situação a pessoa para poder investigar, né? Então tem que ter identificação. E eu gosto de pensar, que você concorde nisso com o professor Francisco, né? Que é uma dimensão institucional, né? De formação e de criação de técnicas, né? Uma solução tecnológica para esses problemas de violação. Então, se a gente, por exemplo, pensasse naquele caso lá de São Paulo e pensasse em anonimização dos dados para num modelo de filtro, eu conseguiria, por exemplo, ter acesso a dados não identificados para saber, dentre aqueles que efetivamente estavam vinculados àquela ação, e aquilo lá seria uma base para você poder, num segundo momento, convencer o juiz a fazer uma quebra de sigilo específica. Agora, para fazer isso, a gente tem que saber onde está essa equipe técnica e quem vai arcar. Um dos argumentos que a gente vê das empresas aqui, que não está dito, mas que é interessante, né? Por que tem que ser nos Estados Unidos? Olha, toda a perícia é paga, né? E nós não temos a questão da monetização dessas ações, né? Disso, né? Então, a pergunta é, o que, que nós fazemos? Criamos laboratórios em todos os estados que passam a interagir e passam a produzir esse dado. Nós treinamos, fazemos treinamento para os policiais, para que eles saibam pedir os dados. Criamos, por exemplo, uma base. Por que, que você não tem um sistema para fazer as pedidas, as perguntas de forma correta? Quando a gente tem o caso da interceptação telefônica, a pessoa não pode pedir o que ela quer, ela tem que entrar no sistema para utilizar. Por que, que isso não existe para o WhatsApp? Por que, que isso não existe para outros aplicativos? Então, há uma dimensão, para terminar, de interesse mesmo em produzir instrumentos institucionais que minimizem o impacto por parte do Estado e que viabilizem a investigação. Seguindo a nossa tradição, dane-se o direito fundamental de quem está lá na ponta, né? Porque vai ser feito de qualquer jeito e isso não interessa. Por fim, eu gostaria muito de agradecer ao convite do Internet Lab. Foi uma experiência realmente emocionante, porque eu tenho discutido o processo penal comparado de forma um pouco solitária na minha universidade, e agora a gente está com uma disciplina no doutorado e no mestrado também. E foi uma experiência muito interessante de ver isso aqui reunido, e tenho certeza que nos próximos anos aquele auditório grande não será do direito tributário, será do direito à internet. Muito obrigado. Com certeza, professor. Por favor, doutora Fernanda. Bom, a minha pergunta é sobre como balancear a privacidade, o direito à privacidade e a segurança pública, né? Porque do mesmo jeito que a gente não quer ser invadido, os agentes da lei, eles não estão ali para devastar todo mundo, eles estão ali para solucionar crimes graves, sequestro, homicídio, e onde o acesso a comunicações passa a ser muito relevante, ainda mais quando são crimes em andamento que estão ali acontecendo. A questão da criptografia gerou toda essa comoção, porque era muito novo e ninguém entendia exatamente do que se tratava, né? A criptografia, ela pode ser utilizada nesses serviços, pode ser uma criptografia normal, onde o dono, o provedor do serviço, detém a chave mestra. Então, nesse serviço, para nós que queremos investigar, é muito fácil, porque a gente pede autorização judicial, se dirige, a ordem judicial vai para o provedor de serviço e ele tem a chave mestra, ele consegue descriptografar as mensagens e entregar para o poder público. A criptografia ponto a ponto, ela não permite isso, não existe uma chave mestra. Então, a única pessoa que vai conseguir ler a mensagem que eu mandei é aquele destinatário. E a cada mensagem, a chavezinha vai sendo trocada. Então,
para eu conseguir quebrar essa criptografia, mesmo com outros meios tecnológicos, é uma coisa não factível. É até possível, mas não factível, porque para cada mensaginha, oi, vou demorar assim, muito tempo para conseguir quebrar. Tudo bem? Então, imagina, né? Eu preciso ter acesso àquela comunicação de uma forma muito rápida. Todo esse debate que aconteceu do WhatsApp, os bloqueios que aconteceram, até por um desconhecimento mesmo e uma exasperação do judiciário, onde não havia um respeito da empresa, porque as ordens, elas não eram respondidas, e quando passaram a ser respondidas, eram respondidas em inglês. Agora, imagina a situação do magistrado que está ali, com uma organização criminosa, uma facção criminosa, crimes graves, ameaças acontecendo, e uma empresa estrangeira que não está dando a mínima para a ordem judicial. Claro que tudo isso trouxe um debate, houve o entendimento do que era criptografia ponto a ponto, que o bloqueio não é a melhor solução, até porque no contexto da internet, imagina, naquele momento, outros países que se utilizavam da estrutura brasileira, do backbone brasileiro, também tiveram o WhatsApp bloqueado. Ou seja, a decisão judicial extrapolou a nossa jurisdição. Então, assim, de fato, não era a melhor solução. Hoje, que se compreende que onde há o uso dessa tecnologia, ainda se debate se deveria ser permitido, se não deveria, se a empresa deveria dar um jeito, fazer alguma modificação no serviço, né, para dar atendimento às ordens judiciais. Mas o que se tem, o entendimento que tem se formado é que não, porque a gente também não pode impedir o desenvolvimento tecnológico, e a criptografia ponto a ponto é um ganho também para a segurança pública, né? Então, a gente quer ter a privacidade e é importante que as suas comunicações tenham segurança. E aí, o que vários países começaram a fazer, incluindo a Alemanha, a Holanda, é o hacking governamental, mas com parâmetros e com uma regulamentação mais estrita e delimitada, e é nesse sentido que eu espero que a gente caminhe aqui no Brasil. Bom, só aproveitando esse gancho para pontuar algumas coisas, até para a gente não se limitar aqui no estudo, na discussão, no debate sobre infiltração, e até aproveitando a presença do professor, para muito além da infiltração, seja ela física ou virtual, acho que são vários outros pontos que não sei nem se vai ser objeto de debate aqui em outras mesas, em outros painéis, mas assim, a questão do rastreamento veicular. Será que é necessária a ordem judicial para esse rastreamento veicular, sobretudo que a gente, se considerarmos que hoje nós temos sistemas como o Detecta aqui em São Paulo, que já consegue fazer o rastreamento com base em determinados pontos que o carro se desloca. Eu particularmente entendo que esse rastreamento ele depende de ordem judicial, fazendo uma analogia com o próprio CPP, que exige, afinal de contas, ordem judicial, pelo menos em princípio, que subsidiariamente permite que o delegado requisite informações relacionadas a dados de localização em tempo real de pessoas eventualmente investigadas. Além disso, a questão do reconhecimento facial, outra ferramenta que poderia ser muito útil à investigação, inclusive através dessas empresas como o Facebook, que poderiam sim serem instadas, aí com base no ordenamento jurídico, para colaborar com o Estado no reconhecimento facial de pessoas desaparecidas, de pessoas investigadas e que eventualmente tenham suas fotos postadas aí nesta rede social. E até a questão dos drones, né? Eu, na polícia, eu tenho o privilégio de servir como assessor para vários colegas delegados de polícia de todo o Estado. E nós tivemos, salvo engano, em Praia Grande, um caso que na mesma hora que a ocorrência foi apresentada, o colega me ligou que envolvia um cenário de voyeurismo, onde um casal alugou uma casa
pelo Airbnb, o proprietário saiu, mas deixou uma câmera instalada lá para poder ficar vendo todas as atividades que eram realizadas ali no quarto do casal. E agora imagine vocês, um doni entrando na residência das pessoas. Eu, na ocasião, acabei escrevendo um artigo sobre isso, isso foi publicado inclusive na Conjur. Para quem quiser acessar, é só digitar no Google Sanini, inviolabilidade do homicídio, algo assim. E nós sustentamos a possibilidade de um crime de violação virtual de domicílio, por meio de drone. Então, assim, são questões jurídicas que não têm o devido amparo legislativo e que precisam ser debatidas aqui em espaços como esse, até que para amanhã depois se transformem em leis e a gente possa ter uma maior segurança jurídica, né? Respondendo a pergunta do colega, primeiramente você falou sobre a dissonância cognitiva. Não sei se entendi muito bem a sua pontuação, no sentido de que o policial ele entra na organização criminosa com esse viés investigativo e isso já o influenciaria. Você pode retomar para a gente, por gentileza? Procurando um viés, procurando corroborar a própria atividade dele. Então, a dissonância cognitiva poderia ser a posteriori, por conta da suposta contaminação com a organização, quanto a priori, com relação à suposta contaminação institucional dele anterior. Sim, sem dúvida nenhuma, né? Com a diferença de que, no caso, realmente o papel dele é de fato a investigação. Se ele tiver com esse viés, aliás, ele deve agir imbuído desse espírito, sem dúvida nenhuma. Então, acaba que a contaminação acaba indo, ao meu ver, só para o outro lado, porque já se pressupõe a premissa para que ele esteja ali é que realmente ele desenvolva essa atividade investigativa. O colega fez uma pergunta com relação à materialidade de crimes, acho que praticados por meio do ambiente virtual. De fato, a gente é muito rotineiro na delegacia, a gente se depara com situações em que pessoas são vítimas de crime e a investigação criminal ela tem exatamente esse papel, né? Eu não sei se é bem nessa linha que é a sua pergunta, mas pelo que eu entendi, são várias as investigações que se iniciam tendo a certeza da materialidade do crime. Materialidade é existência, então você tem a certeza de que o crime existiu, você vai apurar a autoria, e esse papel cabe ao Estado por meio das suas agências com atribuição investigativa, seja a Polícia Civil, Polícia Federal ou o Ministério Público. E só para pegar um ganchinho também na fala da professora Jaqueline, é interessante porque com relação à infiltração de agentes, aí a gente poderia debater muito mais, volto a dizer que o tempo é pequenininho, a gente precisa daquele espaço lá mesmo, professor, porque hoje nós temos previsão legal para infiltração na Lei de Organizações Criminosas, e obviamente com aquelas figuras equiparadas, permitidas pela própria lei, em se tratando de infrações transnacionais, de crimes à distância, né, e com previsão em tratado. E a infiltração virtual prevista no Estatuto da Criança e do Adolescente para crimes relacionados ao abuso, né? Até não gosto muito do termo pornografia infantil, porque falar em pornografia com criança me parece um pouco desconexão, é mais um abuso infantil mesmo. E hoje é interessante porque a gente tem até aplicativos, porque a gente sofre, né? Eu que já investiguei vários casos envolvendo abuso infantil por meio de internet, a gente se depara com conteúdo de pornografia infantil, de abuso infantil, mas a gente nunca sabe se a pessoa é de fato um adolescente, uma criança, e hoje nós temos aplicativos desenvolvidos inclusive por um perito da Polícia Federal que permitem que você consiga, através desse reconhecimento facial, veja outro avanço tecnológico, identificar se aquela pessoa é maior ou menor de idade, até para que a gente possa avançar na apuração do crime. E voltando a falar sobre infiltração,
a maioria da doutrina vem se posicionando no sentido de que só caberia a infiltração, até por ser uma técnica muito incisiva e arriscada, no âmbito das organizações criminosas e na apuração de crimes do ECA. Mesmo antes da lei que alterou o ECA, a gente já sustentava a possibilidade de infiltração virtual no âmbito de organizações criminosas, então não se limitariam ali aos crimes do ECA, né? Então acho que esse é um outro aspecto relevante. E o Supremo, em decisão recente, acho que é o único caso que o Supremo efetivamente analisou a infiltração de agentes, em um caso que envolveu um agente do Exército, que estava realizando serviço de inteligência, que é diferente de serviço de investigação, diga-se de passagem. O agente do Exército acabou se infiltrando em um grupo de pessoas, obtendo informações que acabaram resultando na condenação do investigado em primeira instância. Isso chegou no STF, o STF falou: olha, isso aqui foi um caso típico de infiltração. Uma coisa é você, com uma atividade de inteligência, obter informações para dar suporte à atividade preventiva do Estado. Outra coisa é você efetivamente reunir provas contra a pessoa. Para isso, você precisa de uma ordem judicial, e no caso não houve autorização judicial para o procedimento de infiltração. E nesse julgado, o STF, alguns dos ministros que se manifestaram, pelo menos aí de obiter dictum, né, ou passando a ideia de que a infiltração ela poderia sim ser utilizada na apuração de qualquer crime. Tá? Então eu acho que há uma tendência jurisprudencial em permitir que a infiltração possa ser utilizada na apuração de qualquer crime. Data máxima vênia, acho que hoje só é possível a investigação por meio de infiltração quando estivermos diante dos crimes do ECA ou, efetivamente, de uma organização criminosa. E aí, obviamente, a organização criminosa ela pode estar voltada às mais variadas, aos mais variados tipos de crime. Então, a amplitude para esse procedimento poderia ser um pouco maior. Se porventura esqueci alguma dos questionamentos, eu fico à disposição aqui. Bom, antes de a gente ir para o coffee break, só dar alguns avisos. Primeiro aviso é que acho que é algo que a gente falou na parte da manhã e a gente pensou na parte da manhã, que acho que era importante falar em algum painel do Congresso, estamos aqui para isso, é que o Internet Lab lançou esse ano uma revista científica, né, uma revista de artigos científicos, que, enfim, tem uma chamada, vamos dizer, perene, sempre aberta, contínua. Claro que, dependendo do prazo, né, o artigo pode ser publicado nessa ou naquela edição, chama-se Internet Sociedade, justamente busca tratar dos assuntos que a gente tratou hoje aqui, academicamente, de uma maneira bastante interdisciplinar. Convido a todos e todas a dar uma olhada e, eventualmente, se tiverem trabalhos que gostariam de submeter, que submetessem, porque acho que todas as discussões que a gente teve aqui no Congresso coadunam muito com a temática da revista. Em segundo lugar, e é algo que nos dá muito prazer também de falar, a gente tem a próxima atividade, é uma conversa, é um pouco diferente, vamos dizer, da atividade que a gente, das atividades que a gente teve na manhã e agora essa última, porque ela não é um painel acadêmico, tal, ela é uma conversa sobre uma iniciativa que o Internet Lab está fazendo junto com este congresso, né? Esse ano a gente convidou uma série de artistas para realizar uma mostra artística aqui na faculdade, na mesma época, no mesmo período do congresso, fazendo parte da sua programação. Talvez vocês tenham visto ali, tanto no saguão da frente da faculdade, né, uma série de trabalhos expostos, ou no próprio pátio, aquele satélite bem grande que está no meio do pátio da faculdade. Enfim, a gente convidou uma série de artistas para expor o seu trabalho e trazer a discussão de outras formas, que não as formas que a gente tem feito aqui nos painéis, né? E agora, depois de um coffee de 5, 10 minutos, para a gente também fazer a nossa pausa biológica e etc., queria convidar a todos e todas para continuar aqui com a gente para um bate-papo aí num formato bastante mais informal com os curadores dessa mostra, o Renato Maretti e o Pedro Andrada, que estarão aqui para conversar conosco. E aí depois a gente desce, eventualmente visita as obras, conversa sobre elas. Acho que vai ser uma oportunidade bem legal de falar sobre esses mesmos assuntos,
mas talvez a partir de outras linguagens e outras perspectivas. Está todo mundo convidado. Então, 5, 10 minutinhos e voltamos aqui, tá bom? Obrigado.